broken heartache. I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me and watch as the storm rolls through. And ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words enough to say it's true. God gave me you. Seeing a divine conspiracy that you and angel love could somehow fall for me. You'll always be love's great martyr, and I'll be the flattered fool. And I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words enough to say it's true. God gave me you. And on my own I'm only half of what I could be. I couldn't do without. In a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the so you won't see, cause the pain is in my eyes. Feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me on now. You cry, and I don't wanna fight with you.
Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Neuderina Ribeiro. Tá começando mais um vídeo no canal. Então, gente, vocês já viram que eu já comecei o vídeo a todo vapor, gente. Já comecei a dar uma limpadinha nas coisas aqui na cozinha. Porque o vídeo de hoje será faxina na cozinha. Eu vou dar uma limpadinha na cozinha, gente, porque a gente tem que tirar um dia pra fazer isso. Então, hoje eu vou limpar só a cozinha. Mas antes de continuar esse vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sininho de notificações para todas as vezes que eu postar vídeo novo vocês serem notificados, tá bom? Então, vem comigo. Então, gente, vou tentar tirar essa cortina aqui, ó. Por que tentar? Porque eu não sei se vou conseguir. Meu marido não tá aqui, então vai ser eu mesma. Vou tirar para lavar. Vou tirar esse paninho aqui, ó. Aqui, colocar outros. Vou colocar vocês no tripé para vocês verem tudo. Eu vou colocar essa cortina aqui de renda, gente. Ó, vou colocar essa, porque eu acho melhor. Tem a rosa, igual do kit que eu vou usar, mas eu prefiro essa, porque essa daqui entra a claridadezinha aqui na renda. Certo? Eu vou colocar aqui, peraí. There's more here than what we're seeing, a divine conspiracy. Words enough to say it.
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Tirei aquele espaninho, vou colocar esse daqui, ó. Aquele era da Minnie, esse daqui é de cupcake. Vamos trocar. Vou colocar aqui o do botijão de gás. Esse daqui é o do fogão, esse daqui acho que é da mesa. O fogão é esse. Isso aqui, ó, no micro-ondas. Eu já mostro pra vocês como ficou. Aí eu vou trocar aqui, ó, o puxa-saco. Colocar nesse outro aqui, ó. Ele é até menor. Vou colocar aqui as sacolas e já volto. Eu vou usar esses tapetes aqui, ó. Eu comprei eles no site lá do Rosa. Eu usei só esse. Esses dois eu ainda não usei. Então eu vou usar hoje. Pronto, gente. Terminei. Na entrada da cozinha eu coloquei esse tapetinho verde. Não tem nada a ver com a cozinha, mas eu gosto desse tapete. Vamos dar um abraço. É bem legal. Eu vou colocar ele aqui porque a cozinha tá limpinha e o resto da casa ainda não tá. Então, já piso aqui pra limpar o pezinho. Essa divisória aqui, gente, é que aqui era um balcão. E eu pedi pro meu marido quebrar. Aí, por isso que ficou assim. Mas, continuando. Aqui, eu vou dar uma virada assim, rapidinho, ó.
como tá tudo organizado. Tudo organizadinho. Consegui colocar a cortina, glória a Deus. Ali, gente, eu não gosto de guardar a louça, não. Eu deixo ali e depois ela se seca sozinha. Aqui. Aqui tem a fruteira, normal, com frutas. Aqui o fogãozinho, eu dei uma limpadinha só em cima. Nem limpei ele todo, dei uma limpadinha por cima, mas ele não tá sujo, ele tá limpinho. Aí eu coloquei esse paninho, ó. Aqui... Ai, gente, peraí, esqueci minha lixeira, vou buscar. Olha, gente, coloquei o tapetinho aqui. E como é que tá ali? Eu coloquei aquele negocinho em cima do fogão, com paninho pink. Aqui o botijãozinho com um vestidinho de cupcake, minha lixeirinha que eu tinha esquecido. Aqui tá igual. Eu não gosto, não tô gostando ainda disso aqui. Eu vou decorar de outro jeito aquilo ali. Olha, gente, o rosa tá estragando, vou ter que pintar de novo a casa. Eu não, meu marido. Ali meus temperinhos do mesmo jeito. Minha pia. Ó, eu detesto secar louça, tá ali. Amanhã eu guardo quando elas secarem. A pia tá normal. Minha tábua, que eu quero uma rosa, mas por enquanto ela tá me servindo muito. É aqui o balcãozinho. Coloquei esses negocinhos aqui, ó. É suplá. Eu ganhei da Rô, minha colega. Rô Branches é youtuber. Tem um canal. Sigam ela. Aí aqui, ó, cantinho do café, só limpei. Aí aqui eu não tenho paninho pra isso aqui. É, eu tava usando um de... acho que galão de água. Mas aí tá sujo, eu tirei. Depois eu coloco de novo. Vou deixar um tempo assim, sem nada. A ring light tá aqui atrapalhando. Aqui os copinhos, deu um jeitinho. Só limpei e coloquei do mesmo jeito. Aqui eu só limpei e deixei do mesmo jeito. Aqui, gente... é, eu quero uns copos pra colocar aqui, uns copos bonitos. Colocar aqui nesse espaço. Aí eu vou tirar essa xícara, vou tirar isso aqui. Eu queria uns copos de preferência rosa. Mas, depois eu compro. Ai, aqui tá assim, ó. Aqui tá normalzinho, do mesmo jeito que tava. Coloquei dois suplá aqui. Pra dar um charmezinho. Em cima do micro-ondas eu coloquei um paninho. A mesinha eu coloquei um paninho pink. Na mesinha, na nossa mesa. Ó. Aqui tem outro tapetinho. Gente, aqui o chão, ele é meio manchado, mas ele é assim. É porque já tá velho. Ó, tá vendo o chão? Você limpa ele. Ó, aqui você acha que é sujeira, mas não é. O piso quebrado. Aqui também, ó. Piso quebrado. Aqui, mas não é sujeira. Eu limpei direitinho, tá vendo? Tá tudo limpinho. Eu adoro quando tá tudo limpinho. I've been a walking heartache. I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me and watch as the storm rolls through. And I need you. God gave me you for the ups and downs. Days of doubt. For when I think I've lost my way. Terminei, gente, de limpar a cozinha, graças a Deus. É pequena, mas dá trabalho também. Mas é gratificante quando a gente termina e vê tudo organizado. Então é isso, gente. Não esqueça de se inscrever no canal, tá bom? Dá um like, comenta o que vocês acharam da minha cozinha. Se vocês gostam de rosa, tá bom? Então é isso. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Tchau!